associativismo deu voz ao homem do campo, aumentando a sua autoestima e força, cujo reflexo se vê na Câmara Municipal, onde um único distrito, o de Campo do Coelho, elegeu em 2016 4 vereadores. Igualmente ganharam um escritório da Embrapa, que funciona na sede da Associação de Santa Cruz no Campo do Coelho. A Embrapa, entre outras atividades, auxilia nas pesquisas do solo, sendo um importante suporte técnico para os agricultores familiares. Foi trazido pelo zootecnista Selmo Santos quando secretário de Agricultura, que estabeleceu um escritório em Nova Friburgo graças à comprovação de que o associativismo estava bem estabelecido entre os agricultores familiares. Toda a riqueza e alta produtividade do setor agrícola ficou evidente em um cadastro do produtor rural. O único no estado, foi realizado no ano de 2002 pela Secretaria Municipal de Agricultura, com o apoio da Emater e do Ibelga. Apesar de existirem distritos agrícolas como Amparo, Lumiar, São Pedro da Serra, Rio Grandino e Muri, esse último muito pouco expressivo, Campo do Coelho é o que abriga o maior número de associações por ser o mais importante distrito agrícola de Nova Friburgo, respondendo pela maior parte da produção. Campo do Coelho possui as localidades de Patrocínio, Salinas, Baixada de Salinas, Barracão dos Mendes, Três Picos, Conquista, São Lourenço, Centenário, Córrego Dantas, Santa Cruz, Rio Grande, Cardinó, Florândia e Campestre. E por quase toda a extensão delas, se avistam plantações de legumes e verduras. É notadamente nessas localidades que o associativismo melhor se desenvolve. Meu nome é Fernando Lima Otis, moro em Campo do Coelho, na RJ-130. Sou produtor de morango e presidente da Amurango, da Associação dos Agricultores Familiares Produtores de Morangos Nova Friburgo. Eu acho que o associativismo foi a peça-chave para a continuidade da produção de morango em Friburgo. Eu sou a terceira geração de produtores de morango. Meu avô começou há mais ou menos 50 anos atrás. E há uns 15, a produção de morango quase foi extinta aqui de Friburgo, devido às dificuldades, porque cada produtor produzisse pouco, não tinha mercado para venda, e ficava muito acumulado dentro do município. Então o associativismo foi importante porque uniu, na época, os poucos produtores que produziam morango para ajuda de compra coletiva, para venda, para distribuição. E há mais ou menos uns 13 anos começou a ideia de se iniciar o associativismo, de montar a Morango, que foi formalizada em 2009. E na época era 6, 7 produtores, e hoje em 2016 estamos com 41, que acho que foi fundamental o produtor entender que nós aqui não éramos concorrentes entre nós, o nosso concorrente vem de fora do estado. Então acho que com a união do grupo a gente conseguiu o melhor preço de compra e a gente consegue, hoje a gente tem até que negar a venda para o mercado que quer comprar, porque a gente não tem produto, de tão importante que foi a união do grupo em relação à produção do morango em Friburgo. Se não tivéssemos iniciado essa conversa lá há 15 anos, não tivesse formalizada a Morango esses anos que passaram, desses 41, acho que tinham ficado nos 6 ou 7 se não tivesse já acabado a produção de morango aqui na região. Isso considera a maior importância, então. Com certeza, se não fosse o associativismo, teria acabado. Não teríamos mais a produção de morango aqui em Friburgo da maneira que é hoje, porque nós plantávamos o morango que a muda era feita aqui em Friburgo, nós mesmo produzíamos a muda, nós plantávamos o morango em março e quando chegava a época de chuva, agosto, setembro, a gente parava com a produção, não conseguíamos colher mais. Então com o associativismo nós conseguíamos unir o grupo para pegar novidades, experiências fora do estado, trouxemos essa tecnologia para Nova Friburgo. Hoje nós plantamos esse morango aqui suspenso, que ele não é plantado no chão, eliminamos 100% o risco de doenças que contaminavam a raiz. O morango hoje ele é produzido na cultura protegida, em estufas, não tem problema com chuva e também com sol forte do verão.
Então, o período de 4, 5 meses que a gente colhia no ano, hoje a gente consegue colher o ano todo e com a mesma planta, a gente consegue colher até 2 anos com a mesma planta. Ou seja, a gente conseguiu uma evolução de mais de 100% na produção de morango, o que fez o produtor acreditar e ver que era possível sobreviver só da cultura do morango. É, hoje a moranga, ela produz, a nossa muda ela é importada do Chile. Chile ela é importadora de muda para os Estados Unidos, para o Canadá, para vários países. Nós plantamos a mesma muda que é plantada no quase que no mundo todo. A tecnologia que é usada é mesmo usada em outros países também. A gente não deve nada em nível de tecnologia para país nenhum. Se não fosse o associativismo, a ideia daqueles poucos produtores lá há 15 anos atrás de ter a intenção de fortalecer um grupo para montar a associação, não teríamos isso hoje. Eu queria que o senhor falasse assim, como é que o senhor vê hoje, no caso do seu neto, e a forma que eles estão organizados com relação à associação, né? Porque na época do senhor, cada um... Para si. Era cada um por si, né? E Deus por todos. É. E aí hoje o senhor vê essa mudança, o senhor vê esses grupos articulados, né? Pessoas organizadas na forma do associativismo. Como é que o senhor vê essa mudança assim, de comportamento dos agricultores? No caso especificamente dos produtores de morango. É, uma coisa muito importante para eles, né? Eles começaram, vão tocando. Eu creio que deve ser, para frente vai ser melhor ainda, para eles vão aparecendo coisa nova, vão fazendo. Porque está sempre aprendendo. Fica mais fácil quando você trabalha em conjunto, né? Fica sem dúvida. Sozinho é difícil, né? Porque no passado cada um por si, né? Como você colocou, né? É muito difícil. Hoje em dia, trabalhando em grupo. E outra coisa, um ajuda um outro e vai, né? Mas a gente sozinho é difícil. Em Nova Friburgo, o associativismo possui certa capilaridade. As associações participam do CONRURAL, o Conselho Rural, cujo órgão tem direito a 6 cadeiras no Conselho Municipal de Desenvolvimento Rural Sustentável. Essa forma de organização social só traz benefícios aos agricultores. Citando um exemplo, a Associação de São Lourenço se beneficiou com a instalação de um centro de pesquisa da Fiocruz durante 10 anos para análise da água, medição do ar, salubridade das residências e o impacto do uso de agrotóxico na região. O meu nome é Aderaldo José Ferraz, sou produtor rural em Janela das Andorinhas, sou um dos fundadores da Associação de Janelas Andorinhas também. Hoje sou presidente atual também, sendo meu último mandato, mas faço parte desse associativismo desde... tem 29 anos já nessa brincadeira. Ah, é? Agora, veja bem, o senhor é produtor de quê na Janela das Andorinhas? Olha, eu produzo repolho, ervilha, orelhículas em geral. Né? Orelhículas, né? O senhor, na região... E tem o caqui também. O senhor também produz caqui? Produz caqui. Na região de Janela das Andorinhas, qual é a produção agrícola de um modo geral, né, dos outros agricultores? Os outros agricultores produzem também quase as mesmas coisas, né? O forte, o destaque nosso lá é o caqui. A nossa produção pesada é caqui. Mas a gente produz tomate, as outras orelhículas em geral, abobrinha, repolho, vagem, ervilha e por diante. Mais ou menos quantos associados só tem na Janela das Andorinhas? Quantos agricultores associados? Se não me falha a memória, 72. 72 agricultores associados. E você pode repetir o ano da fundação da associação lá da Janela das Andorinhas? Foi em, se não me falha a memória, acho que em 87 ou 88. 1987. E veja bem, quais são as vantagens do associativismo, né, dessa forma de organização de vocês? O que isso trouxe de vantagem para os agricultores daquela região? Olha, se não fosse o associativismo, o agricultor hoje não existia mais. Porque a gente, com o associativismo, se a gente se agrupando, está difícil, sem a gente, se não tiver essa união, fica muito pior. Um exemplo, na nossa comunidade, o que
forçou nós a se associar, foi criar associação. Porque quando nós queríamos votar a eletrificação rural, foi o senhor da companhia de luz e disse que nós não existíamos. E aquilo me doeu na pele. Poxa, ele vinha numa plenária dentro de um colégio e falou que não existia. Aí nós reunimos e fundamos a associação. Dali para cá conseguimos a luz, uma luz boa, já foi corrigido os defeitos. Temos ônibus com 6 horários de bom atendimento. A gente faz compras, algumas compras em conjunto. Temos um Rio Rural hoje, que é um excelente coisa para nós. Hoje a nossa estrada, nós pouco ocupamos a Secretaria de Agricultura para ver as nossas estradas, porque é só um tapa-buraco devido ao associativismo com a organização que nós temos hoje em Janela. Quer dizer, então, que todos os benefícios, né, para a região de vocês foi graças a esse grupo, ao grupo através da associação, das associações. Né? E tudo que vocês pleiteiam a nível de organização. Da organização. Hoje mesmo a gente tem isso, nós já estamos no segundo projeto. Nós já tivemos o projeto de microbacia anterior. E agora fizemos o segundo. Já vários produtores foram contemplados. Eu mesmo dou graças a Deus que fui contemplado com um microtrator e um galpão. Não me pagam, não me dá tudo, mas dá 80%. E para a gente se esforçar mais 20%, não é tão difícil que a gente tem que arrumar os 100%. Então, graças ao associativismo, por isso. Então, quer dizer que ali todos os agricultores fazem parte? É, até agricultores que não é associado fizeram parte disso também, do Rio Rural. Porque a gente, ele não é associado, mas mora na comunidade. Então, a nossa associação abriu mão disso. Inclusive, teve gente que nunca participou da reunião, já foi contemplada também. Então, o associativismo para nós, a gente olha ao bem comum, não sou associado. Passou um tempinho, agora nós compramos o terreno da associação. Custou para a gente R$8.000, já temos o galpão montado também, tem um galpão com cozinha, com os toaletes, com tudo direitinho. E o que vocês fazem nessa sede? São reuniões, festas? Essa sede é uma sede, a gente chama de múltiplo uso. Porque a gente usa, se tem um velório, a gente faz lá. Tem um casamento, a gente muda o aspecto, enfeita e faz o casamento. Se tem uma festa, mesma coisa. Se tem um aniversário, faz lá. As reuniões, todas as nossas reuniões são feitas lá. Se eu não me engano, a antepenúltima reunião, nós estávamos com 132 participantes. Quer dizer, é um númerozinho bem bom. Então a gente tem uma associação bem atuante. Pode perguntar pela secretaria mesmo, a gente sempre participa de todas as reuniões, a gente somos parceiros. O Conrural é um conselho que agrega as associações, quer dizer, uma federaçãozinha das associações. O objetivo do Conrural é o seguinte: nós não temos máquinas e não temos sede, mas nós temos aonde correr atrás de informações. Como a gente reúne todos os presidentes das associações, se eu tenho um exemplo, hoje tem um senhor que vai fazer uma apresentação de um composto orgânico. Aí a gente leva ele no Conrural, ele amostra para todas as associações que participam e vai no Conrural. Então esse é o objetivo do Conrural, informar aos presidentes das associações o que, que a gente tem, porque se o presidente fica lá no campo, ele não tem tempo. E essa gente procura o Conrural para isso. O senhor é o presidente? Né? Hoje eu sou o presidente. Fui o presidente fundador também do Conrural. E hoje eu estou no meu último mandato também do Conrural. O Conselho Rural representa, né, quando a gente tem uma associação lá no Rio de Janeiro, a UNACOP. Quando eu vou na UNACOP, que eu faço parte lá da diretoria, eu vou em nome do Conrural, representando todas as associações lá no Rio de Janeiro. Fui lá no Banco Mundial mesmo, eu fui representando o Conrural. Então, isso é o trabalho que nós temos do associativismo.